Bom, meu nome é Rosângela Peta, fui jornalista durante quase 40 anos e sou escritora há 20. Na ficção, você utiliza dessa aparência de realidade para criar uma pararrealidade. E isso que eu achei fascinante desde que eu comecei a mexer com ficção, né? Expandir os limites da realidade. Só o escritor no Brasil é que acha que vai sentar, vai baixar um santo e vai sair um romance. A escrita precisa de técnica. Sobretudo o jornalismo te ensina o seguinte: quando você escreve, o que importa não é você, o autor, o que importa é o leitor, porque o texto sempre é endereçado a alguém. Eu achei que eu tinha escrito um livro sobre a desventura, a aventura e a desventura de uma pessoa que veio daqui nas costas do Brasil. Qual é o tema predominante nesse romance? Eu acho que é a crise moral.